Alô? Espera, espera. Não desliga. Eu sei que você não quer conversar agora, mas eu tenho uma mensagem importante pra você. Já parou para pensar no quanto você é forte? E que apesar de tantas situações que possam lhe afligir, você é capaz de superá-las? Está tudo bem. Não desista. Você é uma pessoa incrível e tem um longo caminho a ser percorrido. A vida é assim. É necessário ter equilíbrio. E mesmo que você não esteja neste caminho, dê uma pausa e recalcule a rota. O seu corpo é o reflexo da alma. Ele sente tudo que você tem guardado. Por isso, cuide da sua saúde mental.